Virou as coisas fortes. Tá? Ok. Bom. Tá? Socou, pá. Pular, vai, vai. Eu sou só no jeito, tu vai. Só no jeito, vai. Tá? Ok. Filme, pronto. Tá? Eu sou louco, mano. Pelo visto pro pai. Abra, finofne. Abra, vriofne, knalbra. Enda bedre. Abra, vri ofta. Fint, bror. Ja. Vri foten. Det er bra. Nydelig. Ja, så går det på, ja. Ja.